Novamente juntos no programa Vida além da vida. Hoje conversando com Gisela Alexandre. Gisela Alexandre faz parte do Centro Espírita União. E nós hoje vamos falar sobre carnaval, estamos em pleno carnaval, Gisela. Em plena folia, hein? Folia. Vamos fazer a folia do carnaval. Gisela, qual é a origem do carnaval? E com que intenção ele foi criado, Dona Nena? Nós, uh, nós associamos muito o Carnaval ao Brasil, né? Pode ser que nós tenhamos o melhor Carnaval do mundo, dependendo do gosto. Mas o Carnaval tem uma origem muito, muito, muito antiga, vem de milhares de anos atrás, naquelas civilizações antigas do Egito, há uns quatro, cinco mil anos atrás. Depois passando para a Grécia, depois para Roma e depois se difundindo pelos países já do mundo conhecido, mas está sempre associado ao culto agrário, como uma homenagem, porque a gente tem que colocar o Carnaval no tempo do Hemisfério Norte. Ele, ele, ele está localizado no tempo em que a mudança de estação, em que está terminando o inverno e vem uma estação de plantio. De, de claridade, de enfim, que vai propiciar aquelas, aquelas pessoas a forma de subsistência. E era muito importante isso. Ele está associado a isso. Depois ele foi se modificando, naturalmente se adaptando, não necessariamente a cultos agrários, mas a, a formas de prazer, de que, que a gente estranha muito, mas era uma coisa natural para a época. Né? Mas a origem dele está nos cultos agrários. É, mesmo porque os países. Sul-América e América do Norte Central, não existiam quando o carnaval já existia. É, então, eram outros, outros padrões, outros, outras, outras, padrões culturas, é. né? outras culturas. Ele foi né? criado com padrões completamente diferentes. Diferente dos nossos. Como ele evoluiu através do tempo e como chegou ao nosso país? Porque o carnaval existia em outros hemisférios. Os nossos foram descobertos. Como ele chegou aqui? Então, dona Nena, ele foi, ele foi, digamos, migrando do Egito para a Grécia quando foi incorporado esses costumes ligados à sexualidade, à bebida, aquelas comemorações em Roma. É, é, depois, é, já com a igreja assumindo, ó, tendo que oficializar o Carnaval como dentro do seu calendário, é, e ele ficou no mundo cristão. Quando os portugueses vieram para o Brasil no século XVII, por aí. Eles já trouxeram já trouxeram esse costume que era diferente, é. não havia música, eles lançavam água água limpa água suja, porcariada, um no outro, era uma brincadeira, né? Então ele evoluiu assim, chegou ao Brasil nesse, nessa época. É, era realmente uma brincadeira, é, homenageando o tempo que viria. Então é isso passou a uma cultura diferente. Essa diferença que temos daquele carnaval do início dos séculos passados e o do atual, qual é a diferença tão grande? Porque hoje o carnaval é, é mundialmente conhecido. Ai, tem o várias cidades do mundo. Vê, é. Como você falou, quando se estipulou o calendário novo, o carnaval foi Permitiu, permitiu sim. Permitiu-se que esta festa Fosse oficializada. Foi, dona Nena. É, ele existe em várias partes do mundo, no, particularmente no mundo cristão, digamos, não é? é. Onde tem o calendário cristão Mesmo nós temos? É, é, a gente se baseia quando começa, é, quando é a Páscoa, 40 dias depois do carnaval. Sim. Segue o calendário, o carnaval Sim. da início. E, e o carnaval está relacionado ao, ao equinócio, né? Quando muda, justamente quando muda a estação. Então, no Hemisfério Norte é um costume, nós temos outro. No Hemisfério Norte, é quando a gente vê aqueles carnavais de Veneza, por exemplo, é, tem na Alemanha, tem em Viareggio, na Itália, que é um dos maiores do mundo, maior até que o de Veneza, a gente vê, são totalmente diferentes. Nós somos tropicais, não podemos esquecer disso. Ele se caracteriza pela alegria, ou pelos abusos, ou pelas perturbações, porque o carnaval... A origem dele é alegria. É alegria, é. A origem do carnaval é alegria, mas ela está hoje um carnaval alegre? Como é se nós fôssemos deixar hoje o carnaval de hoje? A característica é outra, né? Dona Nena, então, o que a gente vê, na verdade, é tudo isso: é o abuso, é a alegria, e se e dependendo da, da quantidade de abuso e tudo, nós vamos ter os desequilíbrios, né? Mas na, o que caracteriza o carnaval é isso que a senhora falou. A principal característica é a descontração. É aquela, aquela alegria, aquela. Aquela manifestação, aquelas danças todas que nós temos, não é, não é todo o país que tem dança no carnaval. Às vezes é só um séquito que, que parece uma, uma, uma fanfarra uma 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 escolar. É. Então todo mundo fantasiado e os outros assistindo passivamente. O nosso é interativo, é uma explosão mesmo de alegria. É, existe por aí o carnaval em que os blocos passam é uma exibição. sim Ele passa e os outros assistem. Não há confraternização em é Como, os por povos. exemplo, no Nordeste, em Salvador, que tem um milhão, é o maior. Em participantes é o maior que nós temos no Brasil. É na rua. É todo mundo pulando, dançando ali na, nessa confraternização. Agora, existem cidades que fazem isso também, né? Agora, ele se caracteriza pela alegria, pelos abusos ou pelas perturbações. Porque a confraternização misturou. Ah, o povo. Foi, foi Então era natural. Imagina que aí dona dona Nena tem pessoas com interesses diferentes, diferentes, com níveis morais diferentes, claro. com educação diferentes. nós vamos num bloco de carnaval, nós não conhecemos a pessoa e nos misturamos nesta alegria que para uns pode ser saudável, para outros não, ah, pode não é? ter consequências. Então, será que aí é que começa? a nossa invigilância no carnaval dona nena o maior perigo é a invigilância. e cada um sabe o que é do que é capaz pois é? é mas por exemplo os jovens as pessoas que querem se divertir e entram num bloco para espalhar sua alegria ela vai procurando às vezes alegria só ela não sabe que o outro procura, outra motivação. A senhora tinha perguntado sobre como é que evoluiu o nosso carnaval e falou dos, dos carnavais de antigamente, aqueles que a gente ia ver. Claro. Veja só uma grande diferença em relação a isso que a senhora acabou de dizer. É, antigamente, quando eu era menina, a senhora também era menina, a gente, a gente ia ver o carna os carnavais como os pais com a família. Mas a não hoje não. A criança brincava. brincava. Eu lembro da Paulista em que se desfilavam os carros, carros com a capota baixa, descia e a gente brincava com o carro de trás. Era desconhecida a pessoa de trás também. Sim. Não havia nenhum crime. Não. não havia nenhum assédio. Então, era na Paulista. Hoje a Paulista vai ter carnaval também. Como será o carnaval quantos, de hoje? Quantos roubos nós vamos ter? Porque é, é uma explosão de roubos, de estupros, de assédios, então, consumo o, o, de drogas, acidentes. No passado, íamos festejar o carnaval e hoje, quem vai para o carnaval vai buscar outro tipo. Tem os que vão, dona, vamos, vamos ser justos com aqueles que vão com interesse? De brincar e de Mas se às descontrar. vezes é uma ingenuidade, é. vai se misturar corre com um o perigo risco. muito grande. Corre o risco, é. Corre o risco. Porque corre o risco, é público. Nós não estamos mais nos confraternizando com o mesmo ideal do carnaval. Sim. Então nós não queremos fazer uma apologia ao carnaval e uma crítica ao crime. Sem Mas nós temos que fazer diferença, porque. As pessoas, às vezes, elas é, falam mal do carnaval, mas em si será o carnaval o culpado? Não, dona Nena, os problemas que acontecem no carnaval acontecem durante o ano todo. O que é que existe? Uma concentração desses episódios, não é? Mas as pessoas que estão lá cometendo esses erros, roubando, sei lá, fazendo coisas erradas, elas fazem isso também durante o ano. O culto à sensualidade. É exclusivo dessa época. E quais as consequências? Porque nessa época ele é liberado. Dona Nena, e também da, o, o consumo de bebidas explode. São milhões, eu estava vendo a estatística, milhões de litros de cerveja, de, de a, bebidas alcoólicas. O culto à sensualidade nós estamos assistindo todos os dias nas nossas mídias. Nós estamos vendo isso. Então já existe um. Um, um caldo de cultura, uma, uma uma predisposição a esse tipo de coisa. não é? Então, não vamos acusar o carnaval o culpado disso. Então, é, esse processo que agora explodiu nas festas carnavalescas até parece que nós estamos assumindo perante o, mi, o mundo que isso é nosso. E é do mundo inteiro. Do Mundo inteiro, porque se não está exposto está escondido, é. não é? Se não está lá na rua está dentro das famílias, dentro das casas, dos palacetes, das, das cidades antigas e tudo mais. Mas que tudo isso existe porque é. Faz parte da, da, da natureza humana ainda, né? Sem dúvida. Agora o uso do álcool e de outras drogas também está relacionado à necessidade exagerada do prazer ou à fuga. Da realidade da vida. Porque dá a impressão que não é só o prazer que a pessoa sente, é buscando outro tipo para se realizar. É, imagina, imagina uma pessoa que está passando por uma dificuldade moral, está querendo esquecer o problema, ela vai recorrer a alguma coisa que também lhe dê prazer. Então, são as duas coisas: é o prazer e essa necessidade de fuga. É lógico que depois vem a realidade, né, dona Nena? Aí não, não tem como, vai ter consequências disso daí. Mas a gente tem que pensar também, não vamos ser tão tão moralistas, né? Não. Mas a, o problema é sério, mas existem pessoas, existem lugares que fazem festas carnavalescas bem feitas sem sem esses sem esses, esses recursos aí. Pois é, a a, liber, a libertinagem que muitas vezes se justifica por ser carnaval, será que é isso que está pondo em risco a, a esta festa bonita que podia ser uma festa? Nossa! Mas nós adotarmos uma festa muito mais limpa, eu diria, nas consequências espirituais, não é? Poderíamos perfeitamente, porque veja, esse carnaval que nós temos ele mostra que temos um potencial extraordinário. De fazer coisas bonitas. O carnaval é uma coisa bonita. Faz Muito. parte da nossa cultura. Claro. É? Então isso aí não é para acabar. Não é. Ele deve ser aperfeiçoado. E ele tem uh, evoluído, mas assim, no sentido técnico. De festas, de, de alegorias, de enfeites, de roupas, fantasias e tudo. Precisamos nos preocupar também com essa questão de fazermos um carnaval limpo, como a senhora está dizendo. E aí sim, sermos vistos pelo mundo... Como quem consegue fazer isso sem essa depravação toda que é divulgada lá fora, né? Pois é, o fest, o carnaval está realmente ligado muito ao nosso a nossa cultura brasileira, mas nós vamos precisar futuramente moralizá-la, né? Tem que moralizar, é? tem é preciso. Para ele para ele não morrer, não ser morto antes do tempo. <laughs> Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros Livraria Espírita União Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do metrô Voltamos conversando com Gisela Alexandre Gisela, como essa turbulência que ocorre no plano físico repercute também no plano espiritual? Então, é, a gente às vezes fala plano espiritual, o lado de lá, como se fosse uma coisa apartada da gente. Existe aqui um limite, aqui está o plano físico, aqui está o plano espiritual. Não. São planos que se interpõem. Nós estamos aqui convivendo com, uh, junto com o plano espiritual. Quando existe um desequilíbrio no plano físico, ele repercute no plano espiritual e vice-versa. Ocorre que, quando nós nos dedicamos a, a pensamentos, a sentimentos que, que nos colocam em sintonia com, com outros, ou, por, por afinidade, nós vamos atrair outras pessoas que se identificam com a gente, Sim, seja encarnada, verdade. seja desencarnada. Então, é claro que existe uma influência de um plano sobre o outro. Então, quando a gente está brincando num carnaval, se a gente está com boas intenções, é lógico que a gente vai estar em boas companhias, ou em companhias protetoras e tudo mais. Mas se nós tivermos com intenções, se estivermos, às vezes, drogados, é, com, assim, mal, vibratoriamente falando, nós vamos atrair aqueles espíritos que vão se identificar conosco, vão entrar em sintonia e vão tirar proveito também. Muita gente não conhece, o que André Luiz fala nos livros psicografados pelo Chico, que há é o hálito espiritual Sim. num local assim, onde a pessoa está é, camuflando a alegria pela necessidade oculta de um prazer indigno. Ela conserva um hábito espiritual muito ruim no conselheiro que conserva. vai identificá-la diante da espiritualidade. Ela vai atrair e vai vai ser assim. Nesse período de assistência espiritual aos encarnados se intensifica. Olha, como agem os espíritos junto aos fuliões? Porque como é que eles vão cercear... Se, o que nós encarnados não damos conta também, não é? Então, vamos falar dos, dos espíritos benfeitores. Eles jamais deixariam a gente abandonados né, assim, é, sem assistência. Ocorre que nessa época existe um fluxo maior. Como acontece um episódio, por exemplo, uma tragédia. A gente vê muito nas obras do André Luiz aconteceu uma tragédia ali. Aí são as equipes que vão socorrer aqueles espíritos que estão ali desencarnados ou não, não é? Para consolo, para proteção e tudo mais. A mesma coisa acontece. Essa assistência é contínua. Mas quem é que vai entrar num bloco de furiões? Que tipo de mentores e de espíritos? Aí é que está. É. Claro Depende. que uma mulher se minua e outras coisas que naturalmente, os benfeitores espirituais não aprovariam? A gente tem que saber que a, a, esse que protege os fulhões, o nível espiritual não pode ser tão alto, não. Me desculpe, eu não, eu não vou lembrar o nome da pessoa que falou isso, mas dize-me quem é que eu direi com quem andas. <laughs> Porque é, é claro que vai ter a, a, o, o mentor para protegê-lo. Mas esse mentor, o nível dele, deve ser um ex-fulião que se ele deu mal. É mais tolerante, mas ele vai dizer assim, olha, ele precisa passar por uma experiência dolorosa para aprender a se respeitar. E respeitar também. Entende? Então, Certa eu... vez, um espírito comunicou-se numa desobsessão lá na nossa casa e ele dizia que ele agora era exatamente o guardião de algumas pessoas nesses festejos, porque ele havia ele, sido... Ele conhecia também a coisa, Ele conhecia caso. bem o sintoma. Então, sofreu, passou por isso. Agora, não é um espírito de um nível, sim, né? Sim, sim. De um Emmanuel, é. de um doutor Bezerra. Ah, eles não vão perder tempo, Dona Nena. Não vai Dona estar nena. protegendo lá. Dona Nena, a gente vê algumas, algumas leituras sobre isso, é, ah, porque o doutor Bezerra foi com uma caravana num dia de carnaval. Olha, doutor Bezerra, pelo amor de Deus. Detirar o doutor Bezerra de um trabalho é, superior para colocá-lo para acompanhar a folião de carnaval? Não. Nem folião e nem aqueles que fazem retiro. Essa é brincadeira. Exatamente. Porque o, que, o retiro, muitas vezes, ele se retira da folia, mas ele faz a folia entre quatro paredes. Não é? É. A gente sabe que não é isto. Então, é mudar, talvez, o foco de sentido do carnaval, não é? é ele há de ser uma grande festa, que o brasileiro vai se orgulhar lá fora também. É. E de oferecer ao mundo uma coisa boa e bonita. É. Como evitar más companhias nessa época? Encarnadas e desencarnadas. É a tal história. Bom, é carnaval. O que é que nós vamos fazer? Rezar, fazer penitência, rezando ou fazendo exatamente? Como é que nós vamos evitar, dona Nena? É, é difícil a gente falar quando a pessoa ela já não anda em boa companhia. Não é aquela pessoa que assim para a gente não perder o foco, para a gente não se perder, para a gente pensar o seguinte: eu vou fazer uma coisa. Isso é bom para mim? Isso vai me ajudar? Quais as consequências disso? A gente consegue é, programar a, o nosso comportamento para essa situação. É uma situação de risco? É. Vai dar prazer? É gostoso? Sim. Então eu posso aproveitar com o meu pensamento, com as minhas atitudes. Lógico, se eu, se eu encher a cara, se eu me drogar, se eu tirar a roupa, eu não vou conseguir coisas boas. Ou, ou seja, eu vou, vai ter coisa que eu vou me arrepender depois. Mas não há pessoas que aproveitam o carnaval para fazer essa tendência que ele tem dentro. Porque nós sabemos, por exemplo, às vezes, até nas luxuosas fantasias, nós voltamos ao passado sim. da corte, dos marqueses, até dos vampiros. Sim, sim. Então, talvez até isso seja uma coisa anímica nossa. Claro que é. Veja bem, a gente está acionando da nossa memória espiritual, experiências que a gente viveu. É. é? isso. E isso é animismo. É? E quando não vem a obsessão. Porque, veja bem, me drogando, ou, ou seja qual droga for lícita ou não, álcool, do, do cocaína, fumo, o que fumo, droga. Fumo, exato. sexo, tudo. Eu estou permitindo que espíritos que, desencarnados, muito ligados à matéria, que precisam dessas sensações possam vir me vampirizar. Agora, Acontece, isso é uma obsessão. Estamos em pleno carnaval. Lógico, vamos ver desativos aos montões. Como, eu não digo legalizar, porque isso não pode ser legalizado, mas como melhorar estas festas para no estrangeiro, fora, não termos o nome dessa. Vergonhoso, né? Vergonhoso, porque parece que o carnaval. Vá para o Brasil, vá conhecer o carnaval, lá pode tudo, fazer tudo. Isso não é bonito, né? Não é bonito. E até tem repercussão econômica no país. Claro. Porque essa imagem de, de depravação que nós temos, não é só na época do carnaval. Principalmente numa época de epidemia, Exato. em que vivemos esta liberação. Se corre muito risco, não é? Dona Nena, então o que fazer, né? O que, que nós poderíamos ter no Carnaval? Muitas ações já são desenvolvidas. É policiamento, existe mais, é mais intensificado. Mas assim, a maioria vai pegar aquilo que já aconteceu. O que nós precisamos é educar as pessoas, preparar as pessoas para essa época. Por exemplo, foi proibido em certos bairros aqui em São Paulo. De não poder o bloco ficar a madrugada toda, porque era um bairro residencial. Houve revolta. Meu Deus, não se pode fazer barulho depois das 10 da noite? Então, por que carnaval pode? Exatamente. Não pode. Exato. Eu não posso fazer barulho num lugar residencial em que a lei não permite. É abuso. Agora, quanto a preparo, as famílias. As famílias precisam orientar. O problema é que as famílias também estão muito desorientadas, né? Mas os pais orientarem os filhos de como aproveitar o carnaval sem esses prejuízos que podem vir, para se cuidarem, se preservarem. É, acho... é a educação que vai resolver, dona Nena. Agora, Deus dá um remédio quando os homens não têm solução. A dor. Sem dúvida. A dor. Essas epidemias esses problemas sérios do contágio humano sem os cuidados necessários é dizer é, é epidemia de vírus, é mais isto, é mais aquilo, é dizer, você faz o que quer, mas vai pagar um alto preço. Né? Exato, exatamente. Esses tempos de grandes ansiedades contribuem para exacerbar os sentimentos para padrões vibratórios negativos. Porque nós atravessamos uma época de muita ansiedade. Então a pessoa vai extravasar no sim, carnaval. Sim, sim. É, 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 perceba, perceba bem, é, vamos pensar nos últimos 30 anos, né? nós que já temos uma, uma, uma certa idade. Vamos pensar nesses 30 anos para cá, que a gente observou uma, uma, um, acelerou demais os casos, acelerar os casos de, de depressão. De ansiedades, não é? é? Veja que é paralelo, esse desvairio que acontece, os delírios que acontecem estão diretamente relacionados a isso. Porque as pessoas se fragilizam, elas buscam esquecer os problemas ou, ou buscam o prazer ou as duas coisas, esquecem que têm as, as responsabilidades, que vão ter que voltar e que a vida vai voltar ao normal, vai continuar tudo como antes, porque não vai melhorar a vida delas esses dias. Alguns dias ela vai ter lá uma ilusão momentânea, mas isso tem realmente uma relação muito forte. A Igreja Católica censurou muito o carnaval. E o Espiritismo estabelece regras de conduta para o carnaval? Não, nem nem para isso, nem para qualquer coisa. O que acontece é que nós, quando estudamos o Espiritismo, tomamos contato com a natureza, a existência da natureza espiritual. Da, da existência do Espírito, do Espírito eterno que retorna e que vai reencarnar e tudo mais, e das consequências dos nossos atos que nós vamos ter que assumir. Então, é, é essa consciência de que tudo que eu faço eu vou ter que colher, tudo que eu planto, eu vou, a seara é obrigatória. Se eu plantei, a semeadura é livre. Eu posso fazer o que quiser... Mas um dia cedo ou tarde vou ter que ser acionada para acertar isso daí. É por isso que o programa é Carnaval e Bom Senso. Você se tem bom senso? Dona Nena, se, se a gente tiver bom senso, a gente não vai se expor a riscos. Agora, uma coisa nós podemos dizer com a experiência desse espírito: você gostaria de ser mentor depois de um bloco onde esses excessos proliferam? E você tem que estar lá para dar proteção. Eu posso confessar diante dos telespectadores? <laughs> eu não teria condições, porque eu também acho que cairia. Pois não é, teria então, de ser mentor ainda não. Se gosta de carnaval, use de bom senso. Exato, por isso que eu não vou. Se não puder usar de bom senso e tiver uma queda pelo álcool, pelo sexo. É melhor ir dormir é melhor, cedo. É dormir cedo. Até a próxima semana. E se você for para carnaval, use o bom senso.